Caiu uma pessoa lá em cima da ladeira. Tem até a polícia ali. Vixe, caramba, meu. Eita, lasqueira. Que foi isso aí? Peitaram nela, foi? E ela tava sozinha. Eita, moço. E o que foi? Peitou no carro? Rapaz, moço. Tu conhece? Tu conhece ela não? Tu é doido. Rapaz, ninguém conhece ela aí. Eu ia pra pular ela. Hã? Já bateu aí. Rapaz, foi na instalada dentro da oficina do Mas. Eu só vi uma pessoa estirada aqui, ó, de longe. Eita, moço. Que rapaz. Só se alguém tiver visto mesmo na hora quem é que entrou de uma vez aí, né? Embaçado, moço. Tu é doido. É, parece que bateu aí. Só arrastando pra lá, parece.